Se você está feliz, bata palmas. Se você está feliz, bata palmas. Se você está feliz, é melhor dizer agora. Se você está feliz, bata palmas. Se você está feliz, dê gargalhadas, ha ha ha. Se você está feliz, dê gargalhadas, ha ha ha. Se você está feliz, é melhor dizer agora. Se você está feliz, dê gargalhadas, ha ha ha. Tudo bem com vocês? Um bom dia! Todo mundo feliz hoje? Que bom! Hoje a nossa aula é sobre os compartimentos da casa. Isso! Você tem uma casa? Tem uma casa que tem vários compartimentos. Você conhece cada compartimento da sua casa? Sim? Que legal! Pois hoje nós vamos conhecer mais um pouco os compartimentos e os móveis que são usados em cada compartimento. Isso, porque tem casas que tem mais compartimentos, já tem casas que tem menos compartimentos dentro. Isso, aqui, por exemplo, deixa eu mostrar aqui minha casinha. A minha casinha aqui. Quais são os compartimentos que existem na casa? Quais são, crianças? Tem o quê? O quarto. Tem qual é o outro compartimento? Tem a cozinha. Tem também o banheiro, não é isso? E tem também a sala. Isso. Esses são os compartimentos da casa. Tem casas que tem garagem também, que tem terraço. Isso. E a sua casa? É grande, é? Tem quantos quartos? 2, 3, 4. Muitos quartos? É, que legal. Vou começar pela sala. Compartimento chamado sala. Na sala, quais são os móveis que tem? Tem a televisão que nós assistimos, não é isso? A televisão. O que mais que tem na sala? Tem o que a gente usa para sentar? O sofá, isso. O sofá tem na sala também. O sofá que a gente senta, encosta aqui no travesseiro, ó, confortável para assistir televisão. Sofá fica na sala. Muito bem. O outro compartimento que tem na casa, sabe qual é? É o quarto. Isso. Você tem um quarto? Tem. Como é o seu quarto? É grande? Tem muitas coisas no seu quarto? Eu sei que tem brinquedos dentro. Mas o que mais tem no seu quarto? O que tem no quarto? No meu quarto aqui tem cama. No quarto tem a cama. Ó, o travesseiro que bota para botar a cabeça em cima e dormir na cama. A cama fica onde? No quarto. O que mais que tem no quarto? Hein, crianças? O que mais que tem no quarto? Guarda-roupa. Isso. Guarda-roupa fica no quarto, onde bota os grampinhos de cabelo, perfume, o pente e também fica as roupas, não é isso? As roupas de vocês, ó, a roupinha. A roupinha a gente guarda dentro do guarda-roupa. E o guarda-roupa fica onde? No quarto, não é isso? Fica dentro do quarto, pertinho da cama, é? Tem também, sabe o que? Tem quarto que tem abajur. Tem quarto que tem isso aqui, ó. Que tem a mesinha bem do lado da cama com o abajur, que é para ficar claro na hora que estiver dormindo, não é isso? No seu quarto tem abajur? Tem?
Qual é o outro compartimento que tem na casa? Banheiro. Tem o banheiro. O que tem no banheiro? Tem a pia que nós escovamos os dentes, lavamos as mãos. Tem também o vaso sanitário, onde nós fazemos nossas necessidades, xixi, não é isso? Tem o chuveiro, que sai água para banharmos, não é isso? Esses são os móveis que tem no banheiro. Tem um outro compartimento também na casa. A cozinha. Isso, a cozinha. O que tem na cozinha? Tem cama na cozinha? Tem vaso sanitário? Não, não é isso? Na cozinha, o que tem? Na cozinha tem mesa, cadeira, não é isso? A gente senta pra comer. Tem a mesa, tem a cadeira na cozinha, não é isso? O que mais que tem na cozinha? Que é? Tem também geladeira. Isso, geladeira aqui, ó. Tem geladeira aí. Bota água dentro para ficar geladinha. O suco, não é isso? Tem geladeira na cozinha também. E o que mais? Tem a pia, onde lava ali os pratos, a louça. E o que? Onde é que a mamãe faz a comidinha para você? É no fogão. Isso. Na cozinha também tem fogão. Isso. É aqui que a mamãe faz a comidinha, faz o bolo gostoso no forno, faz o suco no liquidificador. E tudo isso aqui fica onde? Na cozinha. Isso, na cozinha. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Canta com a tia a música da borboletinha. Eu sei que você conhece. Canta, vamos lá. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. A borboletinha estava fazendo chocolate para a madrinha onde? Na cozinha. Isso, na cozinha. E essa foi a nossa aula de compartimentos da casa. Isso. E você vai fazer a tarefinha dos compartimentos da casa. Você gosta da sua casa? Que legal! Todo mundo tem uma casa, né? Mas nem toda a gente do mundo tem casa para morar. Igual a casa da gente. Existe casa de palha, que tem o nome de oca, de pedra e de bambu. Existe casa de gelo, que tem o nome de iglu. Existe casa de pano, de tijolos
e de madeira. Existe casa de barro e até de esteira. É bom conhecer tanta casa diferente, mas o melhor lugar do mundo é mesmo a casa da gente. Um beijo em todos vocês e tchau. Fiquem com Deus. Tchau.